Pessoal, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje eu vim aqui ensinar para vocês como que faz um nhoque de batata delicioso. Aqui tem 1 quilo de batata cozida e descascadas. Aqui tem 500 gramas de trigo e 300 gramas de queijo ralado. Bom, gente, para essa receita eu vou fazer um purê. Bom, gente, já fiz o purezinho, ó. Um purezinho, e agora eu vou acrescentar o trigo. Acrescenta um pouquinho e mexe. Tô mexendo o trigo. Aí, gente, eu esqueci, vai um ovos, tá? Vai um ovinho, um ovo. Isso aí é opcional, mas aí eu gosto de colocar ovo. Ó, vai um ovo. Vai um ovo inteiro, tá? E mexe tudo isso. Vai formar, gente, uma massinha, sabe? Aí essa massinha você vai esticar ela e vai cortar elas em quadradinho. Até formar o purê. O purê, o nhoque. Aí vocês colocam 300 gramas de queijo. Que fica uma delícia, fica com gosto bem gostoso. Aqui, gente, eu vou estar colocando um pouco de sal. Um pouquinho de sal, tá? Não muito sal, né? Coloca um pouco de sal e vai mexendo até ficar uma massinha. Não dá para ver, né, pessoal? Ó, tô mexendo até ficar uma massinha. Ai, gente, isso aqui é tão gostoso, esse nhoque feito assim de batata. Ó. Tá virando, ficando uma massinha. Aí. Bom, pessoal, depois de muito bem mexidinha a massa, ó, ela é tipo. Ó, o jeito que a massa tem que ficar. Assim, ó, bem, bem. E daí eu peguei esse trigo, ó, também, pra untar aqui, ó, pra fazer as bolinhas, tá, pessoal? Eu não tenho aquela nhoqueira. Que vocês, no caso, se tiver bom, eu não tenho. Então, eu enrolo ela com a mão. Ó, tô enrolando com a mão. Não sei se dá pra ver. Dá, né? Tô enrolando ela com a mão. Eu coloquei aqui 1 litro de água para ferver, que é onde que eu vou cozinhar os nhoques, tá? Já coloquei para adiantar o vídeo, né? E tô enrolando assim, ó, tudo assim, vocês enrolam tudo tipo como se fosse uma minhoquinha. Aí cortam, aí vocês vão cortar com a faca e vai ficar assim, ó, desse jeitinho aqui, tá? Aí você, assim que a água ferver, vocês colocam na panela. Ainda a água não tá fervendo, tá, gente? Então eu vou esperar essa água ferver. Aí coloca tudo na panela. Nossa, gente, uma delícia esse nhoque. Só que assim, faz um pouco de bagunça, né, gente? É normal. Um pouco de. Ó, aí agora eu vou colocar. E como que você vai saber se esse nhoque tá bom? A hora que eles subirem pra cima. Subiu pra cima, já dá pra tirar eles. Aqui, vou deixar já mostro pra vocês, tá? Bom, gente, agora olha o jeito que tá. Ó, ele tá cozinhando. A hora que esse nhoque, ó, subir pra cima é que tá bom. Bom, gente, alguns nhoques aqui já está pronto, já borbulharam, já vieram pra cima. Ó, aí eu já coloco aqui. Bem, nossa, gente, é muito gostoso esse nhoque. E esse nhoque, pessoal, dá para congelar, viu? Eu vou fazer bastante aqui, é lógico que vai dar um monte de nhoque.
Mas a gente não vai chegar a comer tudo. Vai sobrar bastante. Nossa, é bem rapidinho de fazer. E é uma delícia. Então, eu coloco aqui, porque eu tenho medo de espirrar água em mim, né? Eu coloco tudo isso aqui. Aí eu coloco aqui dentro da água. A hora que subir o nhoque para cima tá pronto, tá, pessoal? Então eu vou continuar a fazer o meu nhoque aqui, né? Aí vocês colocam um pouquinho de trigo na mão, aqui na onde vocês forem fazer para enrolar. Senão ele vai grudar tudo na mão, porque a massa ela não pode ficar muito dura, tá, gente? Ó. E ela dá uma massa bem compridinha. Aqui a faca também, eu coloco um pouco de trigo para não grudar na faca também, porque gruda, sabe? Porque não pode ficar tão duro, né? Senão o nhoque fica muito duro. Uma massa tem que ficar uma massa bem molinha. Nossa, é uma delícia, se faz um molho à bolonhesa também. Ai, eu adoro molho à bolonhesa. Tem uma prima minha que faz nhoque, a Carla. Um beijo, Carla, para você, viu? Cada vez que eu vou fazer nhoque, eu lembro dela, gente, porque ela faz um nhoque também e ela faz tão rápido, gente. Ela faz mais rápido que eu. Só que ela tem a nhoqueira dela, sabe? Então eu não tenho, eu tenho que comprar. Mas eu acho mais fácil ainda fazer aqui na mesa, porque você acaba enrolando o nhoque aqui, ó. Você acaba enrolando, já cortando, já coloca ali. Aí eu não tenho dificuldade, sabe? Então, se tiver nhoqueira, melhor. Se não tiver, não tem problema, não. Aí vão colocando, vão cortando, né? Vai ficar uma delícia, gente. Uma pena que eu não tenho aquelas cozinhas que tem aquelas ilhas no meio, sabe? A minha vizinha tem, tão legal, porque, nossa, ia ser perfeito para eu filmar, né, gente? Aí vocês iam ficar de frente para mim. Pronto, agora eu vou falar pro meu marido fazer uma ilha na minha cozinha. Amor, quero uma ilha para eu filmar, gravar para minhas seguidoras. Ele me dá conta, né, gente? Ai, podia ter feito ali em cima da mesa também. Mas dá para ver direitinho, né? Vocês estão vendo aí, né? Às vezes não dá para ver muito, mas vocês estão vendo que eu tô enrolando o negócio aqui, né? A massinha. Muito bom isso aqui, muito bom. O pessoal vai chegar em casa, olha. E eu vou fazer um pouquinho de molho branco também. Gente, eu preciso fazer regime, tô comendo demais. Ai, gente, colesterol velho vai lá em cima, né? Bom, gente, eu vou fazer tudo aqui e depois eu venho e mostro pra vocês, tá bom? Bom, pessoal. O meu nhoque eu já fiz, já ficou pronto, olha quanto que deu. Só que eu gosto de fazer bastante para congelar, gente, porque daí outro dia eu só pego uma coisinha bem facinho e coloco, faço um molhinho e coloco por cima e já tenho no freezer. Aí, gente, eu fiz, ó, um molho assim, gente, normal, de carne moída mesmo, como vocês fazem na casa de vocês. Aí eu vou colocar o molho, a bolonhesa, o molho, né? Em cima desse nhoque. Vai ficar nhoque à bolonhesa. E aqui está pronto. E já está pronto, gente. Olha que delícia que ficou. Ficou bem soltinho. Olha, gente, ficou uma delícia. Ó, bem macio ficou. Bem macio mesmo. Olha só, gente. Coloca o garfo, ó, passa direto. Viu? Uma delícia, gente. Muito bom. Bom, pessoal,
Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, dá um joinha, se inscreve aqui no meu canal, aperta o sininho que vocês vão ficar sabendo de tudo que eu tô postando. Tá bom? Um beijo no coração de todos!